Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoas. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida. Sou eu, Kai. E de hoje é mais um teste de webcam. Pulsando as coisas, me divertindo com as dificuldades e seguindo em frente. E é mais um AF de anime também. No caso é um filme, e no caso é um filme que eu amo, que é o Laputa. Ou Lapita, não sei a pronúncia certa, acho que é Lapita, mas é U, né? Então pode ser chamado Laputa ou Lapita. Tanto faz. É a frase da vez, é dita pela personagem central, cortando aqui a câmera, depois espero que reconecte. Essa mocinha aqui, nossa querida protagonista, que é. Eu esqueci o nome dela. Agora eu vou ver ali na frase, daqui a pouco eu volto, tá? Eu falo o nome dela direitinho. O nome dela é Chita. Chita no sentido de. Tem um nome maior, na verdade, né? Lacheta, alguma coisa assim, tem um nome de princesa, porque ela é uma princesa. Ela fala uma frase bem no fim do filme, já nos 45 do segundo tempo, quase, quando ela tá enfrentando o último vilão, o grande vilão da obra, ou do filme no caso. A frase é muito interessante, mas ao mesmo tempo é uma citação. E é uma citação de uma canção, e a canção é a canção do Vale de Gondor. O Vale de Gondor eu não lembro ao certo também, a memória é uma porcaria, eu não pego as coisas direito. Mas o Vale de Gondor é tipo um grande império, se eu não me engano, ou algo parecido com a própria cidadela aérea, a cidadela suspensa de Laputa. E nesse vale é uma canção dita provavelmente pela nobreza, provavelmente pela nobreza, em uma situação muito pontual, que é uma situação de mudança ética em relação ao universo, ao mundo, ao seu próprio poder, uma crítica ao poder. E um esclarecimento em relação à realidade para deixar de ser uma pessoa, ou no caso, uma civilização ditatorial, nobre e escrota, que foi o que aconteceu com a civilização de Lapita. Entre aspas, porque eu não sei como ela realmente decaiu, não é minuciosamente explicado no anime, na verdade, quase não é. É uma civilização, um reino, uma grande monarquia que entrou por terra, caiu por terra. Mas voltando, a frase é a seguinte: precisamos de raízes na terra, viver junto ao vento. Passar o inverno com as sementes e a primavera com os pássaros. Essa é a frase. É poesia. É uma frase de verso mesmo, é uma música, frase de uma música. Então, é uma frase extremamente metafórica. Qual o lastro dela de interpretação possível? Lógico que é infinito, mas a minha interpretação pontual de agora é a seguinte. Que eu tô criando agora, aliás, porque eu não pensei nisso ainda. Eu sou tudo orgânico, você sabe disso. Então, precisamos de raízes na terra. Aí é um ponto muito interessante. Toda vez que você está vinculado com algum objetivo, com algum propósito, com alguma circunstância, ou mesmo com um amparo que sustenta a sua vida, você pode pensar assim: ah, eu tenho um objetivo de vida, eu sou ganancioso, eu quero ser rico. Eu sou uma pessoa muito gentil, eu quero ser altruísta. Eu sou uma pessoa muito criativa, eu quero ser um artista. Precisamos de raízes na terra. O que é raiz na terra? É o processo. É você se nutrir. É você pegar da raiz a energia para crescer. Então você precisa da história, você precisa do passado, você precisa da circunstância, do cenário, de complexidade. Esse é o X da questão. Precisa-se de complexidade. Raiz na terra implica em absorver o conteúdo dos antepassados, o conteúdo do contexto, o conteúdo da sua interpretação de mundo. A sua autoconstrução como entidade no mundo sempre está vinculado a algum lugar. Vinculado é absorver. Você não pode estar numa aldeia, sociedade, vilarejo, sociedade no sentido de faculdade, curso, trabalho, se você não tiver vinculado com os dois pés lá. Você está habitando, familiarizado, morando no lugar, vivendo, respirando, se alimentando, vivenciando. Esse é o central. Raiz na Terra é o quê? É você estar presente no seu próprio presente. Carpe diem, pode ser assim. É você estar acordado na realidade, desperto. E, além de desperto, se alimentar daquilo que a realidade te propicia. Com as suas raízes. Você cria raízes e você precisa de raízes. Senão você não tem identidade. Esse é o ponto. Você precisa de identidade segundo o contexto, segundo a circunstância. Entretanto, a frase continua. E é muito bonito por causa disso, porque ela vai somando.
viver junto ao vento. Isso é muito complicado de entender se você tem que ficar vinculado a um contexto, porque é inevitável. Você está vinculado à sobrevivência como um ser vivo, biológico, ou um ser social. Ou também pode ser entendido como um ser egóico, mas está vinculado à sua circunstância de desejo, ok, também. Ou desejo biológico, também faz parte. Mas viver junto ao vento é liberdade. Você precisa ser maleável, você precisa ser respirar. A metáfora é você tem que ter atmosfera, tem que ter expansão, tem que ter céu. Viver como o vento é vagar pelos quatro direções, norte, sul, leste, oeste. É não ter. Você está vinculado à terra, mas você vive junto ao vento, você sente o vento. Mesmo que você não possa se desvincular das suas origens, ou se desvincular do seu contexto, você ainda pode e deve, na verdade, se libertar mentalmente. É coração. A terra é a parte da integridade de caráter, pode ser assim, a moral específica. Você tem que ter um valor, o valor de peculiaridade, de dualidade, de crença. A sua crença é a terra. O vento é o seu coração. Você tem que ter um coração livre, um coração que vaga e se aventura, não tem preconceito, que tem o suprassumo do progresso, pode dizer assim. Você está no vento, você está navegando, fluindo, dançando. Viver junto ao vento é viver na inconstância, no desapego, pode dizer assim também. Você não precisa se apegar. Você tem os valores básicos, mas você é flexível, é argumentativo. É uma pessoa antenada, aberta à diferença, à diversidade. Então, é uma peculiaridade de personalidade que engrandece muito quem tem caráter. Você tem valor, só que você é uma pessoa flexível e compreensiva, e abrangente, expansiva. Esse é o ponto do viver junto ao vento. Viva de maneira expansiva, viva de maneira livre, sem se agredir, sem se apegar, mas, ao mesmo tempo, tendo uma estrutura, uma coesão e uma identidade. E aí tem o seguinte momento: passar o inverno com as sementes. Depois eu leio o resto. Passar o inverno com as sementes. Isso é complicado de ler. O inverno é a parte onde você tem que abaixar a bola. O inverno é onde você diminui a energia, onde você se esconde, onde você se reclui. Reclui, acho que é uma palavra que vale. Você vai para casa. Você passa o inverno intocado. Intocado no sentido de dentro da toca, né? Então, o inverno é a semente, o inverno é a retomada da energia. É quando você semeia o solo e se esconde no solo. É como uma proteção, mas ao mesmo tempo, uma proteção é uma espécie de paciência. Tem que ter paciência porque existem tempos terríveis, tempos tempestuosos. Você vive de maneira livre, você tem os seus valores e seu caráter, mas você passa os momentos tempestuosos com as sementes. E o que é com as sementes? É nutrindo a vida, nutrindo a próxima ação, nutrindo a próxima geração. Você está ao lado da transformação e do crescimento. Você passa os períodos negativos com esperança. E nutrindo a esperança, alimentando-a, construindo o habitat, o período negativo, para germinar no futuro, para brotar, para crescer na vida, na existência. Então, é a transição. Primeiro você tem que ter uma estrutura, depois você tem que ser maleável e depois você tem que ser cauteloso. Cauteloso e ponderado e também esperançoso. Há um monte de qualidades extremamente interessantes. E por último, e a primavera com os pássaros. A primavera você volta para a liberdade. Você mantém o seu caráter, mantém as suas raízes. Não está mais cauteloso porque você está na primavera, não é um período de baixa energia, de descanso, de repouso, de entocar. É um período de voar com os pássaros. A primavera é com os pássaros. Você usa os períodos negativos para energizar e nos períodos positivos você salta para a atmosfera, salta para o vento. Você não vivia apenas junto ao vento, agora você está vivendo ao lado de todos que vivem junto ao vento. Flexibilidade junto à flexibilidade. Aceitação junto à aceitação. Maleabilidade com maleabilidade. É suprassumo do que você entende por comunitarismo, por sociedade, por progresso. Pode ser assim, progressista, né? Pode ser uma pessoa expansiva. Você está na atmosfera voando, está desprendido,
das suas dores, seus dogmas, das suas carências, seus desafetos. Você está voando, batendo as asas junto a todos aqueles que voam, vivendo junto ao vento e voando com os pássaros na primavera. A primavera é a época de florescimento, é a época onde as flores florescem, os animais saem das tocas, as folhas crescem, fica tudo verdejante, colorido. É lindo. É a melhor, digamos, a estação do ano mais bonita, mais positiva, mais otimista, mais calorosa de todas elas. Mais estável também, menos abrasiva, né? Ela não é que nem o verão, que é muito violento. Ela é agradável. Ela é perfeita, entre aspas, né? Então, qual a moral dessa frase da Chita em Lapita? Primeiro, você precisa ter um caráter. A motivação... Não, motivação. Tô lendo errado. Precisamos de raiz na Terra. Ter raízes vinculadas ao seu compromisso com a vida, seu compromisso com seus valores. Mas vivendo junto à liberdade, à atmosfera, à expansão e ao vento. Passar o inverno com as sementes, todos os períodos ruins, ser esperançoso, construir lentamente a nova ação, nova circunstância, investir no futuro, junto das sementes, para elas brotarem, e a primavera com os pássaros, voando coletivamente, em bando, aproveitando e não só aproveitando, mas compartilhando a realidade, compartilhando a existência com os pássaros. Sendo um pássaro, porque você está junto ao vento. Então se transforme num pássaro. Voe. Seja livre. Tenha amigos. Essa é a lógica do negócio. A frase, eu acho, essa frase metafórica aqui, essa bela trecho de música, muito bom para ler. Assim, é poético, é difícil, é muito, muito, sim, exige demais da leitura. Eu fiz uma leitura enviesada aqui, completamente pessoal. Tem outras leituras. Mas eu achei interessante fazer esse vínculo de conselho, de amparo, de ao mesmo tempo de compreensão, de constituição e de expansão, que a frase, segundo a minha interpretação, meu fone caiu, segundo a minha interpretação, inspira, denota, direciona. Então essa é a minha lógica em relação a essa frase. Linda frase. A Chita é um personagem magnífico. E Lapita é um anime fenomenal. Mas é isso aí. Mas eu acabo por aqui, pessoas. Espero que não tenha dado nenhum bug muito grande, nenhum lag muito grande na câmera. Eu não estou usando USB, então isso dá problema. Wi-Fi é diferente do USB. Ele tem que ter uma boa conexão e vai lagar algumas vezes. É isso aí. Espero que dando as travadinhas que tenha dado aqui, o ângulo, o foco, essas coisas eu não estou mexendo porque eu não sei mexer direito. Eu não estou com um saco para mexer nem tempo, né? Eu tô empurrando pra ver. Depois eu mexo um dia. Mas é isso aí. Valeu, pessoal. Até mais. Obrigadão e falou-se.